Olá, como você está? Tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao canal E-Viva e que a paz do Senhor esteja sempre com você. É a palavra de Deus para este sábado, dia 31 de outubro de 2020, está em Isaías, capítulo 41, versículo 13. Pois eu sou o Senhor, o seu Deus, que o segura pela mão direita e diz a você: não tema, eu o ajudarei. Meu querido, minha querida, na maioria das vezes, o medo nos trava. E o Senhor não aceita nossa justificativa dizendo que eu não fiz porque tive medo. Em nossas decisões, o medo não pode ser base para discernirmos o que fazer, pois ele nos trava e coloca-nos numa prisão, e essa prisão tem grandes invisíveis que nos aprisionam mais que barras de ferro. E hoje o Senhor vem nos dizer: não tenhais medo, pois eu estou contigo. E o Pai que nos ama nunca nos disse que não sofreríamos, mas nos deu a garantia de que sempre estará conosco. E você certamente deve se lembrar que, quando pequenos, sempre que tínhamos medo, corríamos para o colo de nossos pais, não é mesmo? Assim, corramos para os braços do Pai e não deixemos que o medo tome conta de nós. Saiba que, nos lugares mais remotos, independente das situações pelas quais passamos, a palavra de Deus alcança os corações e nos diz: não temas, pois estou contigo. Por isso, lembre-se que a tristeza nos aprisiona, mina nossa fé, e temos a certeza de que o Senhor está sempre conosco. Assim, eu lhe digo com muito carinho que, se você hoje está sem coragem, saiba que o Senhor está lhe dizendo: meu filho, minha filha, eu te ajudo. Não tenha medo, não se assuste, pois eu sou o teu Deus. Eu te dou coragem, eu estou sempre com você. Portanto, como Pai, o Senhor sempre nos pega pela mão, ele vê o perigo e não apenas nos segura, mas nos ajuda a vencer os obstáculos. E o Senhor repete várias vezes que cuida de nós e sempre está conosco. E os sofrimentos virão, mas o Senhor, estando do nosso lado, nada irá nos abalar. E hoje e sempre, em tudo que vivermos, contemos com a força de Deus. Quando tudo parecer ruir, contemos com a ajuda do Senhor. E Deus nos fala diariamente, seja nas situações boas, difíceis ou até mesmo na dor. E a sua palavra é sempre fonte de vida para todos nós com seus ensinamentos. E que em nossa oração possamos cada vez mais escutar a voz do Senhor, pois, ao ouvi-lo, conseguiremos entender o que Ele quer de nós. Assim, que o Senhor nos dê a graça de sentirmos a sua presença sempre em nosso coração, e que ele aumente a cada dia mais a nossa fé, e que ele nos sustente e nos segure pela mão, pois sabemos que não estamos sós, e essa certeza nos faz, principalmente, cada vez mais confiar no nosso Senhor. Por isso, agora, com muita fé, com muita alegria, eu lhe convido, vamos juntos vivenciarmos esse nosso momento de oração. Ó Senhor Deus, estamos em tua santa presença neste momento para colocar a nossa vida em tuas mãos. Senhor, sabemos que não devemos andar ansiosos e preocupados com coisa alguma, porém muitas vezes estamos com o coração cheio de preocupações. São preocupações, Senhor, excessivas,
e isso sabemos que tem tirado a nossa alegria. Por isso, por mais que não queiramos, as preocupações muitas vezes invadem a nossa mente e fazem andarmos tristes, desanimados, mas não queremos isso para a nossa vida, Senhor. Por isso, cremos na Tua palavra que diz: todas as minhas aflições e ansiedades já foram levadas pelo Senhor Jesus na cruz, e de que eu posso colocar as minhas preocupações aos pés do Senhor, e Tu me livrarás dela. Por isso, nesta fé, Senhor, nós expulsamos todo o mal da nossa vida, excesso de preocupação, ansiedades, medos, frustrações, saiam agora da nossa mente, do nosso coração, da nossa vida, em nome de Jesus Cristo. E determinamos, Senhor, que a nossa vida haja paz, haja tranquilidade e segurança. Amém. Muito obrigado pela companhia e não se esqueça, o seu like neste vídeo é muito importante. Compartilhe também a palavra de hoje e se inscreva no canal se por acaso você ainda não é inscrito. Assim, um grande abraço, que o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir, e um ótimo dia.